Bem pessoal, hoje trago-vos aqui um vídeo muito rápido para falar então aqui do Revolut. Para quem não conhece o Revolut, eu já fiz um vídeo no passado a explicar todas as vantagens e a utilização que eu dou ao Revolut, portanto, se ainda não viram esse vídeo, podem vir aqui e ver com mais detalhe tudo que eu falei sobre o Revolut. Mas basicamente o Revolut é aqui a maior vantagem para mim, é realmente para fazer compras online, especialmente em dólares, em moedas que não sejam euro, e para quando vamos também de férias para fora do país e vamos para países que usam outras moedas, aí realmente é a maior vantagem por causa dos câmbios. Isto basicamente vocês fazem o câmbio direto e não têm que pagar as taxas que, para quem já viajou e já utilizou o cartão de débito ou cartão de crédito, digamos, de uma conta bancária portuguesa, sabe que depois tem que pagar as comissões, tem que pagar imposto de selo e tem que pagar, digamos, aqui um câmbio que às vezes não é tão vantajoso para nós. Por norma, o Revolut costuma ter aqui realmente um câmbio direto e não costuma ter aqui taxas escondidas, não costuma ter aqui valores. Vocês, quando vão a algum país estrangeiro com uma moeda diferente do euro, aqui para quem está em Portugal, vocês pagam com o Revolut e vocês têm que ter dinheiro na vossa conta, porque isto basicamente funciona como um cartão pré-pago. Vocês carregam, têm uma conta online, colocam lá dinheiro, colocam lá euros, e quando pagam num país estrangeiro, vocês pagam na moeda estrangeira e faz a conversão direta e tira-vos os euros equivalentes. Mas não é para isso que eu estou aqui para falar. Hoje só vou falar um bocado aqui da questão do Brexit. Muitas pessoas estão preocupadas com a questão de poderem deixar de usar o Revolut ou vai mudar alguma coisa. E para já, a informação que existe é que nada vai mudar em relação à utilização do Revolut. Não vão existir aqui taxas adicionais, não vão existir aqui conversões adicionais, só porque aconteceu o Brexit e já não temos então o UK dentro da União Europeia. Claro que agora vai existir uma fase de transição e as empresas vão ter tempo para se adaptar conforme, digamos, os acordos que foram feitos entre a União Europeia e a Inglaterra. O Revolut até lançou no blog um comunicado a explicar como é que estão as coisas e que, de momento, nós não vamos ter nenhum problema, podemos continuar a utilizar o Revolut como usávamos antigamente. De momento, vocês não se têm que preocupar mesmo com nada, pelo menos até o final do ano eu acho que não vai mudar nada e mesmo que mude alguma coisa, eles vão-vos avisar. Portanto, vocês vão ter sempre noção. Para quem estava aqui agora a pensar que já não valia a pena arranjar um Revolut, pode continuar a arranjar Revolut. Aqui a única coisa que vocês têm de ter em conta é que eu suponho que o Revolut tenha vindo a ser uma ameaça cada vez maior aos bancos portugueses. Tanto é que, por exemplo, agora, se vocês utilizarem cartão de crédito em alguns bancos para carregar o Revolut, não é? Vocês associam um cartão ao Revolut para transferir dinheiro para lá, ou então podem fazer uma transferência bancária. Mas alguns bancos, como a Caixa Geral de Depósitos, por exemplo, agora cobra uma taxa para fazerem o carregamento no Revolut. E, nesse caso, acho que é a Caixa e não tenho a certeza se não será o BCP ou o Millennium. Mas a única coisa que vocês têm de ter em conta é que já existem alguns bancos que cobram. E quando fizerem a adesão, têm que ver se o vosso banco cobra, senão vão ter que utilizar um cartão de débito, por exemplo, em vez de utilizarem um cartão de crédito, ou então até abrir uma conta no ActivBank, que eu utilizo o ActivBank e para já não cobram nada, nem nunca cobraram, e utilizam essa conta para carregar o Revolut. O Revolut, efetivamente, não é um cartão de crédito associado à vossa conta, não. Vocês têm uma conta online, têm uma conta com IBAN do UK e vocês podem carregar o dinheiro que quiserem lá, quando precisam, e depois utilizam esse dinheiro. Portanto, se o Revolut não tiver dinheiro, vocês não vão conseguir utilizar. Realmente, este vídeo era mais para falar um bocado aqui do Brexit, para dizer que não temos nenhum problema com a utilização do Revolut, mesmo acontecendo agora o Brexit. Portanto, se vocês quiserem aderir ao Revolut e ainda não aderiram, podem sempre usar o link que eu tenho na descrição, em que através do link vocês conseguem pedir o cartão sem nenhum custo. O cartão em si, o cartão da conta gratuita, não tem custo. O que costuma ter custo é depois os portes. E no caso de aderirem aqui por um convite, o cartão não vos custa nada e os portes também não vos custam nada. Depois, claro que tem diferentes planos. Eu neste caso utilizo aqui o Revolut Metal, que tem aqui mais vantagens para quem viaja mais e para quem faz muitas compras online, especialmente noutras moedas. Para quem quer começar a experimentar, utiliza o plano gratuito e assim vai começando a ver o que é que precisa ou não. Mas pronto, pessoal, é só aqui mais um vídeo de atualização. Estão sempre a aparecer aqui novidades em coisas que a gente já falou no passado e de vez em quando é bom fazermos aqui um vídeo a atualizar com mais alguns detalhes. Já sabem, se tiverem alguma dúvida, se tiverem alguma questão, podem deixar nos comentários. Se já usam o Revolut, deixem também nos comentários como é que tem sido a vossa experiência. Eu realmente tenho poupado bastante aqui quando faço compras, especialmente no eBay, e utilizo o dólar, ou então, por exemplo, quando faço compras na Gearbest e utilizo o dólar, e assim a conversão
realmente é mais direta e não pago aqui nada, especialmente se utilizar, por exemplo, o cartão de débito do meu banco, em que vai fazer aqui as conversões de dólares para euros, e assim é muito mais direto. Mas já sabem, se tiverem alguma questão, alguma dúvida, deixem nos comentários, subscrevam o canal para continuar a receber novidades, e vemo-nos no próximo vídeo.